Salve, salve, pessoal! Tudo bom com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Bruno Hobbs, galera! No vídeo de hoje, irei encerrar a saga do drone Eachine, galera! O meu primeiro drone! E no vídeo de hoje, sem muitas delongas, o penúltimo e o último voo que eu fiz com ele! Consegui resgatar essas imagens e vale a pena ver, galera. Ficou interessado? Então fica comigo até o final desse vídeo. Já estou há mais ou menos há 2 meses com ele. Já peguei uma pequena experiência. E agora estou voando em campo aberto, galera. Descobri uma área calma, top e bem ampla, galera. Aí foi que eu consegui ir me acostumando e me soltando com o drone Eachine E520S, galera. Acompanha aí um pouco das imagens. Gabriel vai enfrentar a floresta amazônica para resgatar o drone Eachine 520S. E daí, depois de 3 dias, Gabriel volta são e salvo com o drone na mão. Um verdadeiro escoteiro. E aí, vamos agora fazer aqui o teste. Vamos ver. Nervoso, né, galera? A câmera é complicada. Vai botar pra descer. Ó, tá fácil. Agora que ele voltou a subir. We'll be right back.
conseguir resgatar essas imagens, tá? E bate uma nostalgia imensa, bate ali uma saudade imensa de todo aquele caminho que eu percorri, né? Para poder fazer o drone ir mais longe, botando as antenas para fora, treinando ali, tentando treinar ali alguns takes, tá, galera? Então, vamos continuar com essas imagens aí 100% travada no ar e estabilizada, galera. Acompanha aí. Esse cidadão aí é o que? É top moda? É pra tá tirando foto aí, é? Ih, rapaz, ó.
essas aí foram as imagens do último voo, tá? Espero aí que vocês tenham gostado. Eu queria muito compartilhar com vocês, tá? Essas primeiras imagens, porque não sou expert, não sou professor, não sou o melhor do mundo. E um dia comecei do zero, tá? Comecei sem imagem estabilizada, sem motor brushless, tá? E consegui dar o início aí no meu hobby, galera. Gostaria de agradecer a todos aí que assistem os vídeos do canal, que compartilham, tá? É muito importante, muito obrigado. Gostaria de coração de vir agradecer aqui a todos os meus inscritos e a todos aqueles que ainda não são inscritos também, galera. Eu agradeço de coração, tá? Gratidão sempre a todos. Gostaria de agradecer também a todos os meus canais amigos, a todos os meus irmãos de hélice que também colam junto, chegam junto aqui no canal, galera. Muito obrigado, meus amigos. Se gostou, galera, deixa aquele like, é muito importante, tá? Deixa os anúncios do canal passar, é uma grande ajuda. E aquele like que é muito importante, galera. E qual foi o seu primeiro drone? Deixa aqui nos comentários, é muito importante. Fiquem todos com Deus e espero vocês, galera, no próximo vídeo.